Vai geral. Foi até a gente, mano. Acontece. Eu tava vendo o negócio aqui. Tava abrindo o negócio aqui, ó. Ih, tô abrindo um negócio aqui sem querer. Fala, Lagusta. Caralho, olha a versão antiga, mojo. Puta que pariu. Você tá nela, tá tudo preto, velho. Fala, Gold. Fala, Espectro. Você é nova, Espectro? Que é isso? Dupla personalizada. Dupla. Duplo sexo. Mojo, tem ca. Mojo, mojo. Caralho, Molder! Porra, morreu, velho. Parou do nada. Ó, Molde, calmou, calmou, que aqui tem uma alavanca pra gente ativar. Spectra, entendi. Eu lembro que era lá pra trás, velho. O bagulho de ativar. Ou era por aqui por baixo. É um canto aí, mano. Beleza, Lagosta. Tranquilo, mano. De boa. Valeu. Ah, é pra cá, ó. Meu Deus, mano. Porra! Cadê tu, velho? Não, olha onde que. Ah, você tá de brincadeira, você tá dormindo aí, velho. Deixa eu dirigir. Vaza daí. Vaza daí, mano, RB, velho. Meu Deus! Caralho! Vai lá, vai lá. Não, ainda não. A gente vai ter que enfrentar um corredorzinho, né? Peraí. Olha o espectrozão, né, mano? Tá na cozinha, Bold. Você tá jogando na cozinha? O que você tá fazendo da vida, cara? Cara, não dá pra dar boca, velho. Não, não curto não, espero. Curto não, velho. Só gosto da tradicional mesmo, cara. Da de fábrica. Vamos aí, Mode! O vagabundo tá enchendo o bucho enquanto eu tô aqui no meu sorte. Fala, cinquentinha! Que boa! Não coloquei nem título, né, cara? Não coloquei nada na live. Live tá abandonada. Ele também veio.
Esse aqui é o Halo 1. E modo lendário, rapaziada. Ó, ó, ó. A gente é irmão gêmeo. Caralho, tô na versão. Não lembrava que era tão zoado assim. Ubisoft, né, mano? Tá com medo de usar o Discord? Por quê? Por que diabos tá com medo de usar o Discord, Espectro? Tá fumando, tá usando droga, como é que é? As minas estão tudo se mudando. Só as de tromba. Ah, as de tromba, né, ô Esper? There's new traffic Só as on the minas de continent tromba, outer. velho. Beleza, A vou desse lot Esper. more crew made it off the Autumn than I had predicted. The captain really gave them hell. If we can find Captain Keyes and the other survivors, we have a chance to coordinate an effective resistance. De novo, Esper? Caralho, velho. De novo. Não é não, Cinquiti? Isso aí é mais um macho, cara. Mais um macho pro espectrozão. Pô, você sabe me dizer se esse aqui é o terceiro nível? Então, vamos prestar atenção que tem uma conquistinha aqui. Até tua lore, cara. Aí é foda. Deixa eu ver se tem um mob. Ah, não, mold é de outra parte. Pensava que era aqui na grama, mas é em outra parte, mano. Mais uma, né, Cinquitinha? Mais um machão, velho. Fui esperto. Ô, Mude, sinceramente, a versão clássica é mais bonita, o céu, velho. Olha isso. É porque o cara tem namorada, né, velho? Ele tem muita coisa pra fazer. Nem é carente, velho. Vagabundo tem namorada, pá, tranquilinho. Capotou, mude, capotou. Capote, capote. O Spectre, esse jogo é de 2001, cara. Brincando, é de 2003, eu acho. A primeira versão desse jogo aqui, essa daqui, ó, 2003. Aí a outra versão, essa daqui, é 2015, por aí. Nossa, amor. Você tá vivo, velho? O maluco comprou um PC pra jogar no celular, né? Filosofia básica. Fala, Cinquitinha. PC do Diguinho joga, velho.
Vagabundo é filósofo? Ô, Bold, também tá perdido, cara? Ah, não, é pra cá. Eu nem lembrava que tu. Ô, louco, velho. Nem lembrava que tu era moderador aqui, o Spectre, desse canal. Pô, vida boa. Cadê tu, Mold? É engraçado que a gente não tá se Mold teleportando, né? tá Aí, ó. tomando um. Mold tá tomando um Danone. Não, o PC do Diguinho tá mais feio que o meu. E olha que eu nem tenho PC. Não avisei o Spitier. Não avisei. Quem quiser avisar aí, tamo junto. Mojo, acho que tá meio errado. Porra de desgraça! Ah, Pô, não, mas tá tá certo. foda, velho. Eu só morro, mano. Que A gente tem que merda. seguir, Mojo, o caminho dessa arma aqui, ó. Porque senão a gente vai ficar muito perdido nesse jogo. Estou seguindo. É. Caraca, o YouTube tá crashando aqui no celular, cara. O que tá acontecendo? Que porra é essa, cara? O YouTube tá saindo da live, velho. Oxi. Pá, Será que tem pá, atualização pra essa para, merda aqui? para, para, para. Caralho, eu tô com o cu na cara, bicho. Agora vai, hein? É, tem uns. Eu acho que eu vou assinar o EX pra mim jogar BF4. Fala, Marcão. Ô, Marcão, que dia você vai jogar Vontade. o Halo 4, o 3, essas Uma coisas aí? vontade de jogar BF, né? Não, Moji. Que dia você quer fechar? Qual o melhor BF pra Um dia você, aí, Moji? né? Nossa, mano, que louco. Moji? É, a gente tem que dar uma combinada aí. Nossa. Você tá vivo, Mojo? A gente deixou o carro ali, ó. Lá naquele. Quer ir lá buscar? Eu não vou não, Ah, o filho da velho. Né? mãe me travou, velho. Hoje, bora ver Rei Leão. Valeu aí pelos Sparks aí, ó. Marcão. Valeu, Spectre. Ô, Mojo, tu. Ô, Mojo. Valeu pela presença. Tu viu Toy Story? Vai ver? Oxi, não tá soltando. Sozinho? Ah, vai acabar. There are some marines hiding in the hills above the structure. É, fi. Modo lendário aqui tem que ir recuado. Merda!
Bora jogar Halo 4? Eu sou inevitável. Vixe, eu tô caganeira hoje, mano. Não é possível. Tomar active, hein, Sajan. Dá uma melhorada. Desvida a gente? Segura aí, segura isso aí, né, Beto? Você morreu também, cara? Ah, velho. Pelo menos, né? Uau. There are some marines hiding in the hills above the structure. Que isso, cara? Oxê! Não, da onde diabos eu tomei dano? Queria saber. Acho que foi dali, ó. Segura a onda aí, amor. Segura a onda. In a drop ship to pick them up. Let's make sure there are no covenant. Alô, alô, Marciano. Aqui quem fala é da Terra. We read you, Echo 419. We have survivors and need immediate dust off. Estamos em guerra. Fala, cinquentinha. Essa música é foda.
falindo. Um maluco é bilionário? Pior que ele é mesmo. O Bill Gates, é incrível que o Bill Gates não é inteligente. Ele só tem não, né? Ô Moji. Deixaram a gente aqui. O Bill Gates, ele tem uma inteligência artificial na sua casa, tipo a do Tony Stark, tá ligado, mano? Tipo, faz tudo comando, tipo assim, abra a porta. Bora, Moji, acorda aí, mano. Que diz a temperatura. Bora pra onde, Vitor? O que passa, mano? Eu acho que ia da onde a gente veio, cara. Voltar. Volta. Mano, é nóis, talvez é pra lá mesmo. Talvez a gente tenha que ir pelo lugar que a gente veio. Não, vai lá. Consegui. Alô, Marciano. Posso seguir lá, mano. Moço, tem essa música salvada no seu celular? Maluco, é maluco. Aê! Sargento, fala, hein, ô Seb. O Squid. Eu? Não sei. Vieta. Fala, pô. Eu sou o seu pai. Hoje não é pra ir, não. Porra, Halo é bom, só que é ruim, né? O controle tá desconectado. Maybe they took cover in that structure. Let's check it out. Vai descarregar meu controle, cara. Tá ele, Squid. O foda é que tá no ligado. Alô, mano? Tem que ir tudo devagarinho, tá ligado? Estou com fome, quero um provolone. Essa comida receitada, por exemplo, calma.
Voltei, voltei. Tá no multiplayer, eu tô no coop. Cooperativo online. Vitor tá trazendo o Halo 5 para me ajudar. Salve, Vitor. Tiro, tiro, bala, bala. Vai fazer uma live aqui. Entra no co stream aí, Vitor, pra me pegar do Spark. Bora. Vai, Vitor, vai ser teu co stream. Segura outro, segura outro. Segurou, segurou, meu Deus. Aqui é matar um e vazar, cara. Opa, valeu, circuitinho, muito obrigado. Valeu, pra... Ô, Vitor, aceita com o stream aí, viado. Pra quê? Pra me informar os Spark. Acabou a bala, hein, hoje. Tô vendo o convite aqui não, sabe? We should search the interior of those structures before we leave. Errou! Segura a onda, segura a onda. Segura a onda do... E precipitei ali. Vai, vai. Chegou aí o convite? Não. Não? Não. Bora. Partiu. Certeza que é aqui. Tá com o perfil não incomodar, Vitor? Aí fica difícil também. Tô não. Um buracão, velho. É o porra, é o porra, é o porra. É o P, é o P, é o P. Tô segurando. Calma. Foi, nego. Foi, nego, foi, nego. Aí. Putz, grilo, estou lascado. Segura a onda, mano. Segura a onda. Vitor, tu tá com o perfil não incomodar, Vitor. Como é que tu não quer que apareça a notificação? Estou lascado, mano. Maluco, é maluco. Vai lá, vai lá. Porra, bicho. Caralho, mano. Tomei. Segura onda, Volto. Segura onda. Fica atrás da pedra ali, mano. Boi. Segura aí, segura aí.
O maluco quase voltou a fase inteira. É muito OP esse modo aqui, cara. Aqui embaixo. De óculos, de óculos, de óculos. Eita, porra. Eita. Ciranda, cirandinha. Vamos todos cirandar. Vamos meter porrada em você. Volte meia, vamos dar. Olhe. Mude, segura onda, segura onda. Nossa, tá dropando o cara do nada, velho. Esse cara sai do bueiro. Isso. Tá maluco. Aí, é, dropou o cara, dropou o cara. Segura a onda, moço, segura a onda. Boa. Segura, segura, segura. Boa. É isso aí, filho. Trabalho em equipe. Quase me matei aqui, né? Esse borrão aqui ficou muito bom, cara. Não, a água é parada, né, Moody, na versão normal ali. Água totalmente parada. Bagulho é um burro. Ó, mas aqui fica mais bonito, tem uma parte que fica mais bonita, cara. É porque tem nuvem na frente. É, a lua também é boa e bonita, mais detalhada. Ali também é bonita. É. O nome do anel é Halo. Vitor. Bonito. Fala. Sério mesmo? Não apareceu o convite? Cara, eu já te mandei, velho. Deve estar bugado, mano. Bora, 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 bora. Tia, é tem remédio não, tia? Tô sentindo muita dor na barriga. Desce uma cerveja lá pra mim. Tia, não trabalha mais não. Fez a missão. Ah. Os caras conseguiram fazer a proeza de perder na primeira partida. Você tá de sacanagem com a minha cara. Eu falei com ele, eu falei. Oi, pai. Alô? Tá me ouvindo aí alguém? Como é que tô vendo negócio aqui? Peraí. No primeiro dia.
Que mude. Sargento com caganeira, filho. Deve ser o fim da fase. Oi. Tem que comprar um refri 3 litros pra amanhã lá. Acordar cedo. Eu não. Putz, grilo, estou lascado. Caralho, Mude, seria bom se a gente tivesse carro, hein, mano? A gente não deixou o carro lá atrás, não? É o porra, é o porra. Meu Deus! Abordar a missão, abordar a missão. Tá maluco. O maluco meteu o mortal. O maluco meteu estrelinha. Caralho. Morri. Segura, segura aí, mano. A gente nasceu aqui. Ah, tu não morreu, né? Tava olhando pro celular aqui. Resolvendo o negócio. Fudeu! Ui! Caralho, você é viadão, hein, mano. Nossa, é muito, mano. Dá uma missão, meu Deus. Segura aí, bojo. Segura aí. O bagulho é foda. Porra. Pô, meu Deus. Caralho, é todo do lado tomando dano, velho. Morri. Só toma. É porque eu tô rushando muito também, né? Aí eu tomo pimbada, velho. Aí. O boot tá só na camperagem boa, rapaz. A versão antiga é mais bonita, né? Não. Segura aí, Mojo. Mojo tá na manha. Cuidado! Viu, amigo? E só as balas passando na carequinha do Mojo, mano. Mojo, vou morrer. Eu porra, morrer, meu Deus! Me salva.
maluco tá correndo. Bora, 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 bora. Repoio, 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 meu Deus do céu, cara. Não dá nem pra dar biqueira. Eu vou morrer. Só balão, mano. Ui. Porra. Ainda bem que a gente tem um mod no time, porque senão eu tava lascado. Pô, a gente precisava de sniper, cara. Que tá foda rushando esses caras, mano. Mas vou ficar rushando, você fica aí atrás. Só na manhã do gato. Aí. Aê! Traffic on the Covenant Battle.net. I found Captain Keyes. He's being held on a Covenant cruiser, the Truth and Reconciliation, a ship I disabled before we abandoned the Autumn. The Truth and Reconciliation touched down on a desert plateau roughly 300 kilometers upspin. Wow. There's our ride. Get aboard and let's get out of here. Welcome aboard, Master Chief. Ready for dust off. Partiu. Carregado, mano. Oi. Carregado, place. VG dos carregados. Agora é a terceira emoji. Tem coletável aqui. Onde tá com o microfone funcionando, cara? Deixa eu zoar. Oi. VG dos carregados. Agora a gente tem sniper, hein? Sniper vai comer. Moji, você tá falando alguma coisa, Moji? Se eu estiver falando, pula. Não tá falando porra nenhuma, Moji. Você tá me trollando, Moji? Você tá... Essa carinha não, velho. Caralho, o Moji na versão normal, viado. Ah, bom, mãe. Bora. Oi. Carregado, please. Alô, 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 alô. Alô, tá me ouvindo aí? Tá me ouvindo? São. Meu Deus. Calma, calma, calma. É o pô, é o pô, é o pô, é o pô. Calma, mano. É o pô. É o pô, é o pô. É o pô que vai dar tudo certo. Vai dar tudo certo. É o pô, é o pô. Vai demorar, né? Mas vai dar certo, mano. Eu gastei bala nesse bichinho, mano. Fé, Moldy. Fé no pai que a vitória cai. É o pô. Caralho. Pera, na cabecinha, pera, mano. Pera. Deu Ubisoft aí, velho. Acertei na cabecinha do cara na biqueira ali, mano. Caralho, olha a versão clássica. A sniper parece um rádio. Olha isso. Parece até um rádiozão. Segura a onda aí.
Carregador, please! Morri. Uou! Caralho, é pra que lado? I've detected Covenant stationary guns in the next pass. I recommend using your sniper rifle to take out the gunners while I call. Oh, man. Get ready to move to support us, Sergeant. The Master Chief is going to covertly take out as many of the Covenant as he can. Don't open fire until you hear the enemy return fire on us. That should let you feel free. Vigil descarregado. Carregado do spray. Cagão plays, rapaz. Cagão plays agora, hein? Bala plays. É o quê? Balinha plays. Segura a balinha. Só tô ali, né, matando os mais fortes pra deixar esses pequenininhos aqui fugir, ó. Esses caras que são medrosos. Olha lá. Ainda não parou pra fugir não, mano? Aí, ó. Bolt, segura a onda, segura a onda. Segura a onda, segura a onda. Fica tranquilão. Balinha, please. Balinha top, please, rapaz. Boa, é o porco. Perdi o meu sniper, cara. Motion tracker shows movement around the next bend. We're ready to advance as soon as you call for us, Cortana. Segurou a onda, pô. Essa trilha sonora é animal, cara. Meu Deus. Sofá, ó. Lá no sofá. Não, esse aqui é o que eu já terminei, o cinquentinha. Só que agora eu tô terminando no coop e também no lendário. Na dificuldade mais alta. Aqui, ó. Caralho, olha isso. Meu Deus, velho. Olha a diferença. Caraca. Meu Deus. É. Segura aí. Thank you.
Tô no duelo maluco aqui, moço. Caralho, mas ninguém boa. Porra, meu Deus. Segura a onda. Caralho, tu tá com esse sniper ainda, velho. Sorte. A minha sniper caiu lá no abismo, cara. Caiu lá. Carinha aí, moço. Mete bala. Meu Deus. Ah, cueca. Vai pegando pra granada. Caralho, eu nasci instantâneo. Tô ligado. É que tem menos detalhe aí, dá pra ver melhor. Tem nem grama, velho. Olha isso. Morri, tô esperando voltar. Fala. Sem espaço. Top player.
É o pô, é o pô. Vou ir com a. Caraca, muito mais fácil, velho. No modo normal. Oh yeah. Será que acabou? Tô com medo, Mold. Não deu save, cara. Meu Deus, tem uma parada aqui muito louca. Eu pensava que eu ia voar. Como é que tu tá invisível, cara? Oxê! Tu pegou uma espadinha que a gente. É uma espadinha azul? O que que tem? Segui ali, ó. Tem muito mais inimigo lá. Que alegria. Segura a barra aí, segura a onda. Deu cá, tocar. Beleza, circuitinha? Pô, de onde é que tu tá, velho? Boa. Cara, onde é que tu tá, velho? Voltou, boa. Ah, tá, eu tava perdido ali, foi mal. Segurar a barra aqui. Será que tu nasce aqui, velho? Quando eu tô na torreta? Acho que sim, né? Ferrou! Meteu o pé, mod.
Segura aí, Mude, segura aí. Sério? Ah. Ah. Mude foi dar uma saída ali, mano. Jogar um multiplayer, né? Caraca, tudo pro Grécio será perdido? Porra, hein? Ele tá aí sozinho. Aí é foda, hein? Fazer uma thumbnail aqui. A live tá sem thumbnail, cara. Que falta de vergonha. Espero que ele não caia da sessão, né, velho? E aí, Enzo? E aí, xixi? De boa?
Meteu o Spotify aqui, mano. O Diguinho comprou um PC gamer.